O ministro da Economia, Paulo Guedes, vai estar na Comissão Mista de Orçamento. Esse é apenas um dos assuntos em destaque hoje lá no Congresso Nacional. Quem acompanha a movimentação por lá é a repórter Selma Dias. Oi, Selma, muito bom dia para você. Oi, Carla, bom dia a você e a todos. Olha, essa é a terceira vez que Paulo Guedes vai à Câmara, então agora ele deve deixar um pouquinho de lado a reforma da Previdência para tratar aí do projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2020. Entre outros pontos, nessa proposta prevê reajuste do salário mínimo para R$ 1.040,00, sem ganho real, apenas com a reposição aí da inflação. A reunião da comissão mista está marcada para as 14h, e aí todos os temas da agenda econômica podem ser abordados, né? Por isso a gente acha que o ministro Paulo Guedes vai ser questionado, por exemplo, sobre o reajuste da tabela do imposto de renda e também sobre o pedido de crédito suplementar que o governo fez ao Congresso para tentar captar aí cerca de 250 bilhões de reais no mercado, dinheiro que seria usado para quitar despesas obrigatórias, como, por exemplo, ali os benefícios do Bolsa Família. Fora isso, nós temos também o anúncio do bloqueio de 30% das verbas de custeio das universidades e dos institutos federais, um tema que também deve ser abordado. A gente tem reforma da Previdência hoje, uma reunião à tarde, reunião da comissão com audiência pública, e agora de manhã o presidente desse colegiado comanda ali um encontro com os líderes partidários. O plenário também tem uma medida provisória que está para ser votada, que é a medida provisória que autoriza até 100% de capital estrangeiro em companhias aéreas sediadas aqui no Brasil. Essas são as informações do Congresso. Carla, eu volto com você. Obrigada, Selma. Bom trabalho para você.